Coprofagia. Você sabe o que é isso? Esse é o nome científico que se dá para o ato de comer fezes. E acredite, tem um monte de cachorro por aí que come o próprio cocô. Agora, por que eles fazem isso e como acabar com essa mania nojenta? É o que a gente vai saber a partir de agora. A partir de hoje, aqui no canal, nós vamos tirar as dúvidas de tutores de pets. E se tem um problema que incomoda muita gente, é o hábito dos cachorros comerem cocô. Por que será que eles fazem isso? Eu fui atrás da resposta. Os cães, eles comem as fezes, não é por uma falta nutricional, como muita gente pensa, né? Isso daí é um mito que as pessoas inventaram para poder justificar essa questão. Na verdade, uma das teorias seria que eles fazem isso por um hábito, vamos dizer assim, ancestral mesmo, de que quando ele ia comer as carcaças, ele precisava também ingerir aquela parte, vamos dizer, do intestino, e que vinha com as fezes, tá? E isso daí ajudava a própria flora bacteriana dele. Então, é uma forma dele se manter saudável. Ok, já entendi que faz parte do instinto do animal, mas não dá pra querer brincar com um bicho que acabou de comer o cocô, né? Ele vai vir correndo pra cima da gente, vai lamber a gente. Flávio, o que é que eu posso fazer pra acabar com esse hábito do meu cachorro? Eu acho que pra acabar com isso daí, a única forma é mesmo educando. Existem alguns medicamentos, eu não tenho boa experiência com as medicações. Porque essas medicações, elas são dadas para os cães e as fezes vão sair com gosto ruim. Mas para isso você vai ter que deixar o cão comer as fezes novamente para sentir que o gosto está ruim e ele pare de comer. Muitos cães não, da mesma forma, continuam ingerindo sem ter a resposta que a gente espera. Então, para mim, acaba sendo a melhor forma ainda o adestramento. A partir do momento que a gente vê ele comendo, a gente repreender, e no momento que ele fizer e não comer, a gente premiar. Eu não vejo as medicações realmente tão eficientes quanto o adestramento. Viu aí? Esse é um problema que tem solução. Agora, se o seu cãozinho continuar comendo cocô, procure um médico veterinário de sua confiança. E para saber mais, acesse euamobicho.com. Se você tem alguma dúvida sobre o mundo pet, mande sua pergunta pra gente que eu corro atrás da resposta com quem entende do assunto de verdade. Deixe sua pergunta aqui nos comentários do vídeo. Não se esqueça de se inscrever no nosso canal e deixar o seu like se você gostou do vídeo.